automatizados para poder evoluir sobre o seu software e saber que as coisas que já funcionavam continuam funcionando. E também como uma forma de ajudar o desenvolvimento, né? Então, TDD, que é desenvolvimento dirigido por testes, tem a filosofia de que você escreve os testes para ajudar a te identificar a melhor forma, a forma mais prática, a forma mais rápida, a forma mais simples de desenvolver. Então, nesse contexto, por outro lado, os testes automatizados também não reproduzem, não substituem ou não eliminam totalmente a necessidade de fazer testes manuais, certo? Várias coisas ainda são super difíceis de automatizar em testes, mas de qualquer forma os testes automatizados continuam sendo úteis. E aí o que a gente vai ver aqui é a história de como essa prática de teste automatizado de pacotes Debian foi se desenvolveu, né, desde o início do conceito até hoje. Vamos falar das especificações que a gente usa, que a gente tem que respeitar para declarar corretamente os testes de um pacote, as ferramentas que a gente usa e a maior parte do tempo no final que vai ser exemplos de testes de alguns pacotes. Então a história começou em 2006, quando o Ian Jackson, ele, na época ele era fazia consultoria para Canonical, era bem o iniciozinho do Ubuntu. E eles começaram a ver essa necessidade de fazer teste, né, de testar exaustivamente o sistema, porque eles queriam, estavam fazendo um troço comercial, então eles precisavam ter garantias de qualidade, de que as coisas continuam funcionando. E eles acabaram desenvolvendo várias coisas que voltaram a ser úteis para o Debian depois. E aí, no início lá, o Ian Jackson começou a criar esse troço que na época chamava AutoDebTest, e que hoje chama AutoPackageTest, a gente vai ver mais para frente. Então, ele escreveu também a versão inicial da especificação, e aí que foi transformada numa DEP, né? O Debian tem esse projeto chamado DEP, Debian Enhancement Proposals, que fica em dep.debian.net, que são especificações, é um lugar central para ter especificações. Então, a DEP 8, né, é a oitava proposta de especificação, e descreve, né, como você, dentro de um pacote Debian, você especifica testes para serem executados. Tá? Ela está em estado do draft, mais ou menos, mas mais porque ninguém ainda teve tempo de ratificar a especificação, mas na prática ela está bem consolidada e já tem bastante tempo que não muda nada, então é bem estável. A especificação, a versão atual dela está implementada pelas ferramentas corretamente. Então, ela está num estado bem estável. E a descrição dessa especificação, né, fala de estabelecer uma interface padrão, né, para definir teste de pacotes da forma como eles estão instalados, certo? Esse termo as installed é importante, né, porque significa que a gente quer testar os pacotes no contexto mais próximo possível de como eles vão estar numa máquina de um usuário final. Então a gente quer testar o pacote instalado, né, o que é diferente de testar um pacote enquanto a gente está compilando ele. Até enquanto você está compilando, você tem ferramentas de desenvolvimento instaladas, você tem coisas que não necessariamente estariam instaladas quando o pacote vai estar sendo usado por um usuário. Então, ainda que um teste durante a compilação não deixe de ser útil, a gente quer também testar o pacote fora desse contexto, ou seja, no contexto mais próximo possível da realidade onde ele vai ser utilizado. E aí, em várias situações, surgia nas listas de discussões do Debian, pô, essa ideia aí de teste automatizado de pacote é ótima, alguém devia fazer um sistema aí para rodar isso em todo o repositório. Né? Várias vezes isso foi dito. E aí eu acabei tomando a iniciativa de fazer isso por brincadeira, acho que foi no fim de 2013, né? Na época das férias de fim de ano, lá de 2013 para 2014, comecei a brincar com isso.
E em janeiro de 2014 tinha uma coisa bem básica que eu coloquei no ar e eu comecei a melhorar isso, né? No iniciozinho de 2014 teve um sprint do time de Ruby lá na França, a gente marcou de propósito na semana anterior a Minidev Conf da França. Aí eu fui lá, apresentei o pessoal, a galera se empolgou, deu várias ideias. E aí a partir daí, aí no, na metade de 2014, né, eu escrevi ideias de projeto no Google Summer of Code, eu consegui dois estudantes, um deles foi Kanashiro aqui, foi o primeiro contato dele com o Debian, eu acho, né? Assim, do ponto de vista de contribuição. E aí, bastante tempo de desenvolvimento aí, hacking nessas coisas, no, nos horários livres, nos horários que não deviam ser livres. E aí a gente tem hoje, né, desde dessa época aí, a gente tem hoje a plataforma de integração contínua do Debian, que fica no ci.debian.net. Que roda os testes de todos os pacotes do repositório que tem testes declarados de acordo com aquela especificação lá da EP8 que eu falei antes. E também tem uma versão do Ubuntu, né, lá eles chamam de autopackagetest.ubuntu.com, que usa a mesma interface gráfica que a gente desenvolveu para o Debian CI, mas eles usam um back-end diferente, porque eles já tinham isso antes, né, eles já. Porque, entre outras coisas, porque essa iniciativa começou no Ubuntu lá em 2006 e tal, então eles já tinham uma infra que rodava esse troço, mas era um negócio super complicado lá da infra da Canonical, e eu acabei tendo que fazer uma infra própria. E aí eles reaproveitam aí a parte da interface web. Esse gráfico aí mostra a evolução no número de pacotes que tinham testes. Então vocês podem ver lá que antes de ter, no início de tudo, né, quando eu comecei a coletar esses dados em janeiro de 2014, tinham cento e poucos pacotes com teste. E aí de lá para cá, né, vem aumentando sempre, de uma forma mais ou menos constante, né, a inclinação da curva ali, mais ou menos a mesma já faz um tempo. Em alguns períodos ela dá uma inclinada maior, mas é mais ou menos assim. E aí, quando eu tirei esses dados aí na semana passada, quando eu estava atualizando os slides, hoje a gente tem 6.700 pacotes com teste, né? Quase chegando ali entre os 6.000 e 8.000. Isso é bem encorajador, né? Você conseguir esse tipo de resposta da comunidade é super útil. Aí você vai notar, né, esse precipício aí, né, um aumento bem grande ali na metade de 2015, foi quando a gente implementou um suporte a testes implícitos, né, suporte a você não precisar ter os testes explicitamente declarados no pacote. Então, principalmente os pacotes de Perl e de Ruby, que tem eles as duas linguagens, né, os dois times desenvolveram um framework mais ou menos uniforme, ou seja, em todos os pacotes os testes são rodados da mesma forma, então a gente conseguiu simplesmente rodar eles todos sem precisar alterar um por um e colocar a declaraçãozinha lá de teste. É por isso que tem aquele boom ali, e aí depois a coisa continua numa forma mais ou menos uniforme. Aí, então, hoje em dia, no início lá a gente tinha mais ou menos 1% do repositório, tinha testes, e hoje a gente está em 24% do repositório. Ou seja, 6.600 e poucos de 27 mil. Aí a gente está falando de pacote fonte, tá? O pacote binário, a gente está próximo de 60 mil, 50 e tantos mil, mas os testes eles são declarados no pacote fonte, né? Um pacote fonte pode ter um ou mais pacotes binários, e por isso que o número de pacotes fonte é bem menor do que o de binários. Aí uma visão da página de um pacote, né? DebCI é a própria plataforma de integração contínua, então ela testa a si própria. E aí a gente lista todos os testes, né? Aqui ele diz qual foi a versão que foi testada, qual foi a data, quanto tempo durou, qual foi o resultado. E aí tem um bocado de log ali, artefatos, ou seja, você pode baixar várias informações sobre a execução do teste, do tipo quais pacotes estavam instalados em cada teste e tudo mais. E aí isso fica tudo disponível aí, em princípio, para sempre,
para o mantenedor ter acesso total. Aí ele tem um linkzinho de um feed RSS, então você pode assinar os feeds do seu pacote. Mas os dados da integração contínua também estão em várias outras plataformas. Então, no UDD e no DMD, que são os... UDD é Universal Debian Database, que é um sistema que coleta dados de várias plataformas do Debian e faz um banco de dados SQL comum, onde você pode fazer consultas lá para tirar informações. E o DMD é o Debian Maintainer Dashboard, que é parte do UDD, ou seja, é uma das seções do UDD que lista, como se fosse uma lista de tarefas do mantenedor. Então, você bota um e-mail do mantenedor lá, ele te dá uma lista de coisas. Ó, tem esse pacote aqui que está com bug crítico, esse pacote aqui está com a integração contínua falhando, esse pacote aqui tem uma nova versão do upstream, e aí lá ele mostra os dados da integração contínua. O DDPO, que é uma página mais tradicional, mais clássica, que mostra mais ou menos as mesmas informações, mas é o Debian Developer Package Overview, ou seja, é uma tabelona com uma visão geral de todos os seus pacotes num lugar só. É útil pra caramba também. E o Package Tracker também mostra informações da integração contínua. E aí fala um pouco da especificação da EP8, que é, né, a especificação de testes de pacote. Para um pacote declarar que ele tem uma suite de teste, ele tem que colocar no Debian Control, né, no arquivo de controle, um campo chamado Test Suite e dizer que esse pacote tem uma Test Suite que roda com Auto Package Test. E aí, você feito isso, você declara quais são os testes específicos no arquivo chamado Debian/Tests/Control. E ele usa o mesmo formato do arquivo control, mas com campos diferentes. A gente vai ver os detalhes disso aí para frente. Então, quando você tem assim testes e uma lista de nomes, né, esses nomes têm que ser programas de teste que estão lá dentro do diretório Debian Tests. Tá? Ou, se você não quiser fazer isso, você pode, ao invés de usar tests, você pode usar test command, e aí usa... o comando que você quer, e aí se esse comando sair com status zero, ou seja, de sucesso, o teste passa. Se ele sair com qualquer não zero, é uma falha. Tá? Então, se o seu teste, por exemplo, é simplesmente só chamar um programa de teste que já faz parte do próprio pacote, você não precisa fazer um script de uma linha só para fazer isso, você pode colocar direto na declaração. Os testes, eles podem ter dependências, né? Então, você pode dizer que quais pacotes têm que estar instalados para aquele teste rodar. Quando você não diz nada, é o mesmo que colocar só arroba. Arroba significa todos os pacotes binários que são construídos a partir desse pacote fonte. E você pode colocar outras dependências quaisquer que você queira. Então, se você não diz nada, ele assume que é a mesma coisa que colocar o arroba. Você pode ter mais de um teste, então basta colocar uma linha vazia e aí você declara o próximo teste ali. E aí cada um deles pode ter dependências diferentes e coisas diferentes em geral. Se por acaso você precisa das dependências de compilação para rodar os testes, você coloca build deps entre arrobas e aí a ferramenta vai saber que ela tem que instalar as dependências de compilação para poder rodar os testes. E você pode declarar restrições aos testes, né, que são requisitos adicionais. Eu não posso rodar esse teste em qualquer lugar. Então, por exemplo, uma das restrições significa breaks test bad. Significa o sistema que está rodando esse teste, ele vai ficar no estado quebrado depois que o teste terminar. Então, por exemplo, se você pegar um teste que declara essa restrição aí e tentar rodar no seu sistema principal, ele vai dizer que não. Ele só vai aceitar rodar esse teste numa máquina virtual, por exemplo, que você pode criar a máquina virtual, rodar os testes e depois jogar ela fora. Tá? Você pode dizer que o teste precisa ser rodado como root, aí você coloca needs root. Normalmente não é uma boa ideia fazer isso, mas às vezes é necessário. Uma outra restrição, que é mais um artefato de como foi feito no início, por default, o auto package test, ele...
ele assume que se tiver qualquer coisa na saída de erro, na standard error, aquilo significa que o teste falha. Né? Então, se você quiser ignorar isso, você coloca lá que allow stdr, ER, que significa eu não me importo se tiver alguma coisa na saída de erro. Eu só me importo com o status final do programa. Aí você pode especificar também os níveis de isolamento que você precisa para rodar os testes. Então, se você coloca isolation container, ele só vai aceitar rodar aquele teste se o sistema onde você está rodando for um container ou uma VM. Né? Nada menos isolado do sistema principal do que isso vai ser aceito. Ou, se você colocar isolation machine, ele só vai aceitar se o sistema for uma VM. Certo? Nesse caso, coisas que testam kernel, por exemplo, não serve você testar na VM, porque não serve testar num container, porque o container usa o mesmo kernel do host. Então, se você quer carregar um módulo do kernel ou fazer alguma coisa que interaja com o kernel, você precisa de uma VM, porque ela está rodando o próprio kernel. E você pode também dizer que você quer os pacotes que estão listados em recommends. Né? Por default, o AutoPackage Test não instala os recommends. Então, quando você precisa deles para rodar os testes, você precisa declarar isso. As ferramentas que existem, né? A mais simples é uma chamada SADT, que faz parte do DevScripts, que ele roda os testes a partir de um diretório, de um pacote fonte, no sistema atual. Né? Ele é bem limitado de propósito, é só uma versão mais simples da especificação, a implementação mais simples, né? E no momento precisa de amor, certo? Se alguém quiser trabalhar com Python 3 aí, ajudando o Debian, essa ferramenta tem várias partes da especificação mais recentes que não está implementado ainda. Então, se alguém quiser colaborar com o Debian programando em Python 3, essa aí é uma boa oportunidade, pode até falar comigo que eu posso ajudar. E a principal ferramenta é a ferramenta original, né? AutoPackage Test, que é do pacote AutoPackage Test. Inclusive, tem um erro de digitação aqui. Não existe mais esses três traços, é só um. Então, aí você chama AutoPackage Test, tem opções. Aí você coloca dois tracinhos e coloca os parâmetros de virtualização, que vai dizer para o AutoPackage Test aonde exatamente eu quero rodar os testes. Aí você vai dizer, eu quero rodar esses testes num container, eu quero rodar esses testes numa VM. Ou eu quero rodar no meu sistema principal sem virtualização nenhuma. Então, que é o caso mais simples. Tá? O caso mais simples de usar AutoPackage Test é AutoPackage Test menos B maiúsculo, que eu vou explicar rapidinho o que é, traço, traço, null. Ou seja, eu quero rodar os testes do pacote do diretório atual, ou seja, isso implica que o shell está no diretório do pacote. O menos B maiúsculo significa que eu não quero compilar o pacote antes de rodar os testes, ou seja, eu estou assumindo que aquele pacote já está instalado, eu só quero rodar os testes. E o null significa virtualização nula, ou seja, não tem nenhuma virtualização, vai rodar no seu sistema principal. Tá? Então, como isso é um caso bem comum, eu acabo fazendo um alias para mim no meu shell. Então, quando eu digito o comando A, ele faz isso para mim. AutoPackage Test, menos B, traço, traço, null. Então, se eu quero rodar os testes de um pacote rapidinho, eu simplesmente digito A no diretório do pacote e ele roda. Tá? E é isso que eu vou usar quando eu chegar nos exemplos. Aí tem as formas mais complicadas, certo? Se você quiser rodar com um chroot, aí você pode. Esse exemplo aí, né, o menos U significa qual usuário que eu quero usar para rodar os testes dentro do sistema virtualizado. Esse caminho aqui de um arquivo .changes é o pacote que eu quero testar. Aí ele vai pegar esse pacote, vai pegar os binários dele, vai pegar o fonte dele, vai rodar os testes dele. E ali, eu estou dizendo, eu quero rodar com o backend schroot, que é uma das ferramentas de usar schroot no Debian. E eu quero usar o chroot chamado devci-onstable-md64. Tá? Isso era mais ou menos como a primeira versão do devci rodava os testes. Tá? Então, ele chamava basicamente essa linha de comando aí. Aí a versão atual do devci roda uma coisa mais parecida com isso,
né, ele roda agora usando um container LXC. Né? Então, a mesma coisa de antes, usuário e tal. E aí, ali depois, de novo, tem um erro ali. Não são três traços, são só dois. Ele vai dizer, eu quero rodar num container LXC e o nome do container é base, que eu vou copiar para rodar os testes, se chama ADT SID AMD64. A gente também tem suporte a QEMU, que é KVM, né, na prática, e você pode rodar também testes com SSH em máquinas remotas. E aí, aqui alguns exemplos agora. Eu vou trocar de microfone porque eu vou precisar digitar. Então, primeiro exemplo. Está funcionando o microfone? Ok. Tá. Pronto. O primeiro exemplo é um pacote chamado Pinpoint, que eu mantenho, que é o pacote que eu uso para fazer essa apresentação aqui. Então, a gente pode ver aqui no Debian Control. Ah, acho que tem mais um nível de diretório aqui. Não? Não. Estou no branch errado. Estou no branch errado. Pronto. Você vai ver aqui no Debian Control que ele não tem mais a declaração test suite, né? Você pode notar isso porque o DPKG mais novo ele adiciona automaticamente sempre que ele vê que o Debian Tests Control está lá, então ele já gera automático o outro campo para mim. Tá? Então, nesse caso, dá para ver aí lá no fim? Dá para ler o terminal? Ok. Então, eu tenho um único teste que chama Smoke Tests, e ele depende de arroba, ou seja, o próprio pacote onde eu estou declarando o teste, e aí mais alguns pacotes que são necessários para rodar o teste. Tá? Então, quando eu tenho o nome de um teste, é porque eu tenho um script com o mesmo nome lá no diretório. Então, vou abrir o Debian Tests, Smoke Tests. E aí, tem aqui o meu script de teste. Certo? A dica principal aqui é um framework que chama SHUnit 2, que é uma implementação dos frameworks de teste. Né? Quando você usa PHP, você tem PHP Unit. Quando você usa Java, você tem JUnit. Né? No Python tem o. Não chama PyUnit, mas é igual, é uma implementação igual. No Ruby também não chama RubyUnit, mas tem a mesma implementação. A ideia é que cada função que começa com teste é um teste. Ele vai executar aquela função e você pode fazer testes aqui. Então ele vai aqui, por exemplo, ele vai rodar esse comando aqui, ou seja, esse teste, ó. Ele roda o Pinpoint para ele testa a exportação para PDF. Então ele chama Pinpoint menos o de output para um arquivo e a apresentação. Aí ele testa depois que o arquivo foi gerado de fato é um arquivo PDF válido, né? Então aí para rodar esses testes aqui eu vou fazer o A, certo? Lembrando que eu tenho esse alias. Então A significa rode os testes nessa máquina sem nenhuma virtualização. E não precisa compilar o pacote porque ele já está instalado. Então, quando eu rodo aqui, o AutoPackageTest vai fazer as coisas dele aí. Tá? Ele rodou. Aqui, ó. Eu rodou o primeiro teste aqui. Rodou o segundo teste aqui. Os dois testes passaram, então ele dá OK. E aí, no final, o teste passou. Certo? Então, primeira dica é SHUnit 2. Super útil quando você tem ferramentas de linha de comando que você quer testar, você simplesmente chama a ferramenta e aí testa que o resultado foi o que você esperava. O Rails é um outro exemplo, que nesse caso aqui são duas dicas que a gente tem. O Rails ele tem dois testes. Um é um teste que chama New App, que cria uma aplicação Rails, né? O Rails é um framework web para Ruby. Então ele cria uma aplicação Rails, faz a aplicação criar o banco de dados, roda os testes da aplicação, e se tudo isso funcionar, eu assumo que o Rails está ok. Tá?
Esse segundo teste aqui roda os testes unitários do próprio Rails. A gente vai se preocupar só com o primeiro caso, por enquanto. Então, olhando lá aquele script new app. É bem simples, né? Ele faz, cria aqui, Rails new foo, cria uma aplicação chamada foo. Aí entra lá no diretório da aplicação. Roda um comando para imprimir a versão do Rails. Para me ajudar, né, no log do teste e tal. E aí faz um teste rápido aqui. Ele gera o... Enfim, isso aqui são coisas específicas do Rails, mas o importante é... Ele está usando funcionalidades do framework e garantindo que tudo funciona. Tá? Então, quem programa em shell script sabe, né, que todo shell script no início, a primeira linha tem que ser 7-E, que significa qualquer erro que aconteça, eu quero abortar imediatamente. Tá? Então, o que é que significa? Que se esse script rodar até o fim, significa que não ocorreu nenhum erro e todas as funcionalidades que eu estou testando aqui, elas estão ok. Tá? O -X também é para... É mostrar todos os comandos que estão sendo executados. Então, no log do teste, você vai ver lá, rodei o comando tal, o resultado foi esse. Né? No caso lá do pinpoint, vocês vão lembrar que no log aqui, não aparece nenhum detalhe, né? Só o nome do teste acabou. Os comandos que estavam sendo rodados dentro do teste, ele não estava mostrando. Mas aí quando eu boto, quando eu coloco o X aqui, né? Na verdade, isso aqui é a mesma coisa que isso aqui, certo? Mas eu estou fazendo de uma vez só. Quando eu coloco o -x, ele vai mostrar cada comando que está sendo executado. Então, por exemplo, vamos rodar aqui o teste. Passa mais rápido do que a gente consegue comentar, né? Mas deixa eu rolar para cima um pouquinho. Você vai ver que... Nossa. Tá? Cada linha com mais é o comando que estava lá no script. Ele mostra o comando e aí mostra o resultado. Então, por exemplo, aqui, ruby-v significa... Eu quero saber qual a versão do Ruby que eu estou usando nesse teste. Genlist são todos os pacotes Ruby que estão instalados. Aí ele mostra aqui a lista de pacotes. Tem um bocado. Aqui ele criou a aplicação. Né? Essa linha aqui. Quando você cria uma aplicação, a saída que você tem é essa aqui. Ele mostra, né, todos os arquivos que foram criados e tal. Aí aqui ele rodou aquele comando para mostrar a versão do framework. Aqui ele gerou um model, né, um produto. Aqui ele criou o banco de dados, rodou os testes. E no final, chegou no fim e está tudo ok. Então, meu teste passou porque nenhum comando no meio do caminho falhou. Aqui embaixo ele está rodando outro, que eu acho que vai demorar até um tempo, porque os testes do Rails demoram uns minutinhos aí para rodar. Eu vou deixar rodando aí enquanto a gente conversa sobre o próximo exemplo. Tá? Então, na verdade, as dicas que eu queria mostrar... São duas coisas. Um é esse exec aqui. Aqui eu estou redirecionando o erro para a saída padrão. Então... eu não preciso mais dizer que eu quero ignorar a saída padrão, porque não vai ter nada na saída padrão. Tá? E a DTTMP é uma variável do AutoPacketTest, né, que está na especificação, que é um diretório temporário, limpo, vazio, que eu posso usar para aquele teste. Então, nesse caso aqui, ó, eu estou entrando nesse diretório para criar minha aplicação. Então... Quando esse teste acabar, esse diretório vai ser apagado e não vai ficar nenhum lixo na minha máquina. Eu vou rodar todo o teste num diretório vazio. Tá? Então, essas eram as duas dicas. No caso Redmine, a gente vai ver como testar serviços. Tá? O Redmine, ele é uma aplicação de gerência de projetos. Tá? Uma aplicação web que você instala, configura uma Apache lá e você acessa pelo navegador. Ele já terminou aqui. Então, vamos ver o Redmine. Então, tem vários testes aqui, porque eu testo a combinação de Redmine com todos os bancos de dados que são suportados. Tá? Então, você vai ver que eu estou usando test command, em vez de usar o nome de um teste. Ou seja, tem um script lá que eu quero usar, mas eu quero passar parâmetros para ele. Então, aqui eu estou testando com SQLite.
Aqui eu estou testando com Postgres. E aqui eu estou testando com MySQL. E aí, aqui os outros parâmetros são variações de como o Redmine funciona, que não vem ao caso a gente ver aqui. Mas o teste em si, né, ele é bem simples. Ele simplesmente configura o Apache aqui. Certo? Ele usa o exemplo que é fornecido com o servidor. Reinicia o Apache e aí faz um acesso ao Redmine para saber que eu recebo um conteúdo esperado. Nesse caso, eu sei que o Redmine ele tem uma tag lá no início do HTML dele, que ele produz, que ele coloca uma tag meta com a descrição e dizendo que esse aqui é o Redmine. Tá? Então, se eu acessei essa URL aqui, esse servidor, né? No caso eu estou testando localhost, que é a própria máquina, se eu consigo acessar isso é porque o Redmine está instalado corretamente. Certo? Eu não vou em detalhes se o Redmine está funcionando completamente, porque aí já é um papel de outro teste. Mas isso aqui está testando que o Redmine foi instalado, todas as dependências do Redmine estão ok, o Redmine conseguiu inicializar o banco de dados dele, a configuração do Apache está ok, e o Apache conseguiu carregar o Redmine. Então, tem várias coisas que estão sendo testadas, apesar do teste ser razoavelmente simples, né? Mas como você está testando a última etapa da implantação do pacote, né? Então tudo que veio antes tem que ter dado certo. Então, de certa forma, é uma forma útil é uma forma simples de testar algo complexo. Um pacote Ruby aleatório, a gente pode ver aqui o Ruby Barbie, que foi um que eu acho que foi o último que eu trabalhei. Você vai ver que ele não tem, né? Ele não tem o arquivo de control. Certo? Como eu falei, os pacotes de Perl, de Ruby, de outras linguagens têm uma forma padrão de rodar os testes. Então, na verdade, tudo que eu preciso dizer é dizer: esse pacote usa uma test suite do tipo auto-package-test, package-ruby. E aí, existe uma ferramenta que eu vou explicar daqui a pouco, que vai dizer para mim como exatamente eu rodo esses testes. Certo? Então, ele sabe como rodar testes no pacote Ruby sem eu dizer nada. E essa ferramenta chama AutoDep8, que foi uma ferramenta que eu escrevi e o mantenedor do auto-package-test adicionou suporte a ela no Auto Package Test, que ela faz esse papel de detectar, né? Ela detecta um tipo comum de pacote, né? Que não precisa dizer como rodar os testes, porque a gente já sabe. E aí ele gera para mim, ou seja, se eu rodar aqui, ó, AutoDep8 dentro desse pacote, ele gera para mim o que seria o arquivo de control dos testes para aquele pacote. Ele detecta automaticamente e gera para mim. Então, quando o Auto Package Test está rodando, ele vê que não existe um arquivo de control dos testes. Ele fala: ah, então não existe, então ok, vou rodar o AutoDep8 e ver se ele detecta para mim. Aí, como o AutoDep8 detectou alguma coisa, ele pega aquilo e usa como se esse mesmo conteúdo tivesse lá no lugar do arquivo. Tá? Isso faz com que, por exemplo, o time de Perl tem quantos mil pacotes? 4 mil pacotes, né? Se eles querem adicionar uma nova forma de testar um pacote Perl, eles não precisam alterar 4 mil pacotes, eles alteram um só, só no da AutoDep8, e aí vai valer para todos, né? O time de Ruby está perto de 2 mil pacotes. A gente não precisa alterar 2 mil pacotes para mudar a forma como roda os testes, a gente simplesmente altera em um lugar só. Tá? Então é isso, a explicação do que eu falei aí, ele gera automaticamente o Debian Test Control em tempo de execução, e suporta atualmente pacotes Ruby, Perl, Python, Node.js, módulos do kernel usando DKMS, pacotes R e pacotes do Emacs. Nesse exemplo aqui eu falaria como incluir testes, suporte para outros pacotes na AutoDep8, mas eu vou pular essa parte. Uma outra dica é, às vezes, o upstream tem uma test suite que é razoável e que você pode rodar em tempo de execução, que você pode rodar contra o pacote instalado. Então, o DevCI, né, que é a própria plataforma de integração contínua, ele tem aqui
ele roda nesse script aqui, run test suite, Ruby, não, é test suite. Ele roda os testes do próprio, que o próprio pacote já traz. Né? Nesse caso aqui é um pacote que eu mesmo fiz, então é um exemplo meio furado, mas um pacote que tem a própria suite, você pode simplesmente rodar ela com um scriptzinho simples, né? Se você precisar fazer algum setup, aí você pode fazer um script, ou se não, você pode colocar o comando direto lá no arquivo control. Vagrant tem smoke test, então eu vou pular também esse exemplo. Há uma última dica, que é o auto package test tem uma opção chamada --- shell e --- shell fail, que não preciso mais digitar, então devo falar aqui. Essa opção aí, no caso a shell, depois que ele rodar os testes, ele vai deixar um terminal para você no sistema onde estava rodando os testes, né? Na VM ou no container. Mas mais útil ainda é a --- shell fail, que ele vai te dar um shell quando o teste falhar. Então, se o teste falhar, você pode entrar lá e tentar rodar o teste na mão para debugar, usar alguma flag de debug, ou verificar os arquivos que estão no sistema de teste e tal. Então, quando o teste falha, você pode usar essa opção aí para ter um shell lá e para poder tentar descobrir por que falhou. Né, para concluir, convidar todo mundo a participar do movimento de teste automático. Então, se você mantém pacotes, adicione teste nos seus pacotes. Se você participa de um time que mantém pacotes, vários pacotes similares, né, é interessante entrar em contato para a gente incluir suporte a ele no AutoDep 8. Aí você não precisa explicitamente declarar o teste em todos os milhares de pacotes do seu time. E se alguém quiser também ajudar a melhorar e a manter a plataforma de integração contínua, pode falar comigo. Né? Para aprender mais sobre essas coisas, a parte de documentação do Debian CI tem links para todas as coisas possíveis com relação a isso. Então, lá é um bom lugar de começar. E, precisar falar, pode me mandar um e-mail, ou pode falar comigo no IRC, ou, enquanto aqui, pode falar comigo pessoalmente. Tá? Então, obrigado. .net, você tem cerca de alguns pacotes lá rodando, né? Eu queria saber, por exemplo, no caso de adicionar um teste num pacote crítico e esse pacote quebre aquela máquina LXC que está rodando lá, aquele container que está rodando lá, como que isso é gerenciado? Ele manda alguma notificação e, se o teste for repetido várias vezes, ele chega uma hora que ele para o teste? Não, ele continua rodando. A gente tem uma estrutura hoje que são 10 máquinas virtuais no Amazon, que estão isso rodando para AMD64. Tá? O pessoal da IBM conseguiu umas VMs para a gente rodar em Power também, mas aí tem uns probleminhas técnicos que a gente não conseguiu concluir esse processo ainda, mas quando tiver ok, a gente vai rodar para Power também. Então, são 10 máquinas, elas ficam rodando lá direto, às vezes, como a gente está no freeze agora, então o ritmo de teste meio que diminui, porque tem menos updates. Mas, quando falha, no momento não acontece nada. Né? Ele continua tentando. Se tem um pacote que, por exemplo, gera um timeout, o teste está completamente quebrado e passa várias horas rodando, eu coloco ele num blacklist só para não ficar gastando tempo à toa. Mas, se ele roda num tempo razoável, não vale a pena o esforço de me preocupar. Assim, do ponto de vista da plataforma, certo? Aí, do ponto de vista do mantenedor, no momento, os testes da integração contínua, eles não são críticos, tá? E a gente está trabalhando para que no próximo release, se um teste falha a integração contínua, ele não vai para o teste, por exemplo, no pacote. Né? Um pacote falha, se o pacote passava, aí vem uma nova versão do pacote que começa a falhar, ele não vai para o teste. Ele vai ser bloqueado automaticamente. Então, ele vai fazer parte do processo de release. Né? E uma outra coisa importante é, se o seu
um pacote que tem que outros pacotes dependem, por exemplo, uma biblioteca, né? Ela tem feito um upload dela e aí tem um programa que usa aquela biblioteca e aquele programa os testes dele estavam passando. Aí se você manda uma nova versão da biblioteca e os testes daquele programa passam a falhar, aquela biblioteca também vai ser barrada ali para o teste. E aí o mantenedor vai ter que consertar os problemas para permitir que a biblioteca faça a migração e faça a parte do release. Né? Então, nesse caso, a gente está preocupado tanto com os testes do próprio pacote quanto com os testes dos pacotes que dependem dele. Né? Então, quando isso estiver funcionando, o resultado da integração contínua vai impactar diretamente na migração para teste e, consequentemente, no pacote fazer parte do release. E uma outra dúvida. Esse mesmo pacote, ele é testado para várias arquiteturas que o Debian suporta? No momento, só AMD64. E quando a gente conseguir resolver as questões com Power, vai ser testado em Power também. E tem ARM64 também. Está com uns problemas aí, de hardware e tal, mas provavelmente vai rolar também. Então, a gente vai ter, se tudo der certo, pelo menos as três principais arquiteturas 64-bits vão ser testadas. Eu tenho algumas dúvidas. A primeira delas é, esse código ele fica sempre no pacote source, certo? Ele nunca vai para o binário. Ele pode ir. Os programas de teste podem fazer parte do binário e você simplesmente coloca a chamada... Mas, tipo, a declaração de o que rodar tem que estar no source. Certo? Mas os programas que, de fato, vão rodar podem estar no binário. O LXC, por exemplo, os testes deles ficam no binário. Tá. E eu estou pensando aqui se você precisa compilar o pacote. Vamos supor que você tem uma biblioteca, e aí o seu teste não pode ser um shell, ele tem que ser um código C, por exemplo. Em que momento você compilaria? Ou seria que fazer uns... Depende de várias coisas. Por exemplo, se o seu pacote é uma biblioteca, um caso de teste para você é fazer um programinha em C simples que usa aquela biblioteca, compilar e rodar e ver que ele tem um resultado certo. Tá? Isso pode ser feito no shell script. Pode ser feito usando SHUnit lá, como um testezinho. Ok. Entendi. Ou seja, o teste é sempre um shell. Não precisa ser shell. Ele... é mais fácil para todo mundo se ele for um shell. Um shell ou um script. Pode ser Ruby, Python, qualquer coisa. Perl, whatever. Entendi. Mas se você precisar que ele seja compilado, você pode dizer... eu acho que eu não mostrei isso, mas uma daquelas restrições lá, ela diz, esse pacote aqui precisa ser compilado antes de testar. Normalmente você não quer isso, porque você quer evitar testar a árvore... A build tree, né? Você quer evitar testar o pacote que você acabou de compilar. Você quer testar o pacote que está instalado. Né? Então, normalmente, o ideal é você ter um passo separado que compila. Por exemplo, os seus programas de teste podem ser feitos em C. Aí você precisa compilar eles para rodar. Então, o ideal é ter um passo separado que vai compilar só os programas de teste, sem compilar o resto todo. Mas, se você precisar compilar, você pode. Perfeito. Minha última pergunta é... Eu não conhecia, infelizmente... esse framework, eu acho que um dos motivos de eu não conhecer é porque o Lintian não reclamava disso. Tem algum esforço para tentar colocar isso no Lintian? No Lintian, não. Talvez como um warning? Porque para o Lintian saber, ele teria que rodar os testes, né? E o Lintian ele só faz análise estática. Ou rodar... Ah, não. Você está dizendo o Lintian reclamar que o pacote não declara testes. Por exemplo. Ah, isso é uma boa ideia. Essa é uma boa ideia, sim. Porque se eu passo o Lint no meu pacote, sim. Não tem nenhum problema, eu falo. Ok. É uma boa sugestão. Eu vou... Pode começar. Info. Sim. Você faz isso aí? Você que é o Pearl Man. Não, mas é uma boa ideia. Tem tanto esse build quanto... O pbuilder tem parâmetros para dizer, eu quero, assim que eu terminar o build, eu quero rodar os autopackages de teste contra esse pacote. O terceiro, teve uma palestra que ontem, eu esqueci quem falou realmente, mas tem essa questão dos serviços Debian.net e Debian.org. Eu notei que, embora já tenha 2 anos ou quase isso que o Debian CI existe, ele ainda está no Debian.net.
Isso faz alguma diferença para você? Você pretende mover ele para o dev.org ou você acha que isso é irrelevante? Isso é importante porque no dev.org tem outras pessoas que vão ajudar a manter, né? Assim, o que não impede de eu dar acesso a quem eu quiser na infraestrutura atual, mas quando você vai para a infra oficial, o DSA faz várias coisas para você, né? Então é útil. Assim, não foi até hoje porque eu não tive tempo. Assim, na verdade, rolou uma confusão. Eu assumia que para o pessoal do DSA, empacotar o seu serviço era útil. Mas a gente descobriu que não. Que, na verdade, para eles, o ideal é que a pessoa que está rodando o serviço não tenha root na máquina, por exemplo. Então, por exemplo, com o DevCA empacotado, eu não conseguiria atualizar. Certo? Então, aí a gente vai ter que ver uma outra forma. Então, tá no meu to-do list lá, na posição 174, fazer isso. Mas eu quero fazer, é preciso fazer isso em algum momento, sim. Então, acho que o tempo está esgotado. Obrigado a todo mundo e até a próxima.